tá fazendo aqui? Nada, dona Heloísa. É que a dona Helena me devolveu a chave e pediu pra de vez em quando eu vir aqui dar uma olhada pra ver se a senhora tá bem. Tava ótima. Agora eu tô péssima. Vai, sai! E nunca mais entra aqui sem fazer barulho, hein? Como se quisesse ver alguma coisa que não deve. Não, senhora, dona Heloísa. Me desculpa. Eu já tô saindo. Até amanhã. Amanhã eu venho bem cedo pra passar mais duas camisas do doutor Sérgio. Vai, fora, já falei! Esquece essas camisas! Onde é que estão as camisas? Estão lá no cesto de roupa pra passar. Pega lá. Traz tudo que for do doutor Sérgio. Sim, senhora. Dona Heloísa. Pode ir. Vai! Sim, senhora. Enganada, Marlene, ela não ia fazer uma coisa dessa. Eu vi, Amadeu, com esses olhos que a terra há de comer. Tesoura na mão, cortando tudo. Mas, minha Nossa Senhora, então essa mulher endoidou de vez.